E aí, beleza? Pra você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Pra você que já me conhece, é o seguinte, é www.livrariaalessandrosantana.com.br. É lá onde você vai comprar livro e vai entender por que que Cleide está sentada desse lado e eu estou sentado desse lado. Você vai ver a entrevista de Cleide? Não. Acontece que a gente acabou de... Você queria falar alguma Será coisa? Será que eu sou a entrevistada misteriosa que vai subir não. a live na segunda-feira? Na segunda, no domingo. Vou gravar essa live no sábado. Tem uma entrevista misteriosa. Entrevista especial no domingo. É o seguinte, entendeu? A gente acabou de entrevistar o candidato à prefeitura de Guarulhos, Rodrigo Tavares, e por isso eu não queria virar toda a mesa pra cá e tal, já estamos no jeito aqui. E eu queria te pedir 30 segundinhos pra você dar uma olhada no nosso patrocinador aí, beleza? Sejam bem-vindos, aqui é o Antônio Carlos do canal Estrangeiro Digital. Aqui você vai encontrar dicas e curiosidades para quem quer empreender fora do país. E você que é empreendedor internacional, chama no inbox. E se você tem dúvidas ou sugestões, deixe nos comentários. Clique no gostei se você gostou, dá um like aí para fortalecer, se inscreve e compartilhe. Até a próxima! E aí, curtiu o trampo do nosso patrocinador? É o seguinte, link no primeiro comentário e na descrição do vídeo, fechou? Neguinha, nós vamos falar do que agora? Meu anjo, a gente vai falar sobre esta pauta aqui, após a entrevista aqui com o Rodrigo Tavares, ficou restante esta pauta de hoje, que é a gente falar sobre essa questão da Angélica, do Luciano Huck, da presidência de 2022, enfim. Rolou uma entrevista, Alessandro, da Angélica lá no Jornal Estadão. Angélica do voo de táxi? Angélica do voo de táxi. Angélica... Se fosse hoje em dia, talvez seria voo Angélica do voo de Uber, voo de 99, né? Porque o táxi tá muito caro, né? Exatamente. Então talvez não ia mais de táxi, ou não. Mas enfim, meu anjo, a questão é que nessa entrevista, a Angélica é questionada em relação à possível candidatura do seu digníssimo para 2022. Certo. E aí ela responde o seguinte, e lembrando que isso é uma entrevista que aconteceu no Estadão. Isso é meio destino. Se tiver que acontecer, não vou impedir. Mas não vou ser essa pessoa. Se eu tiver que estar do lado dele nessa situação, vou estar também. E feliz e fazendo o que puder, como cidadã e como uma pessoa que quer ver um mundo melhor para os próprios filhos. Então, assim, não que a gente esteja planejando, mas se ele resolver, estarei do lado dele. E aí, durante a entrevista... Isso tá doida pra ser a nova Michelle Bolsonaro. Será? Tá, mas será que ela vai cortar o cabelo curtinho e tingir de preto, igual a Dávila? Isso aí vai ser igual a mulher cosplay, do Temer. Ser igual a mulher do Temer. Já tô até vendo. E aí, o que acontece? Parece aí que, durante a entrevista, o Luciano Huck adentra o escritório. Do nada. E eles dão risadinhas e dizem... Ai, chegou o presidente. Ah, que guti. Essa gente que foi criada com uma criação... europeia. Oh, meu Deus do céu, viu, mano? Enfim, meu anjo, eles falam sobre essa questão da política e ela fala que hoje o cenário na política está muito polarizado. Ela fala que... E eles dizem que o Luciano Huck já tem um apoio político aí, parece que do Hermínio Fraga, conhece o ex-presidente do Banco do Brasil. Sim. Ex-governador do Espírito Santo. Meu parça. Deputados, enfim. De vez em quando a gente conversa. Além disso, dentro dessa entrevista, ela solta mais algumas palavrinhas aqui e diz assim, ó, nunca pensei, mas seria uma honra que ele se candidatasse à presidência. Ela fala nunca também, pensou. Então, faltam 2 anos, né, Alessandro? 2020. Eu queria ver a Angélica vestindo camiseta. Aí eu ia pagar um pau. Aí ela fala assim, ó, estamos em um momento tão louco na política que não quero jamais ser egoísta e leviana de impedir algo nesse sentido. Sei. Jamais falaria não. Então, assim, se o povo tá pedindo... É isso, meu anjo, tá polarizado, eles falam que de repente o Luciano pode ser aí um meio termo entre os extremos. Isso ele é mesmo. Isso Luciano Huck é mesmo. De repente, entre Bolsonaro e Lula, que estão um em cada ponta, ele é o meio, ele é o centro. Pode ser ele pode ser o centro. Pode ser uma opção aí, de repente, fazer um lata velha aí pro pessoal do Brasil. Sabe qual é a minha opinião sobre isso? Reformando carros Brasil afora. Brasil, eu sei que o pessoal da direita adora zoar o Luciano Huck. Meu anjo, de repente ele adora... pode inovar essa questão de programas sociais e fazer com que o pobre faça ali uma gincana e ganhe ali o seu Bolsa Família. O que você acha disso? Eu acho o seguinte, pra mim, o Luciano Huck, Fernando Henrique chegou nele e disse assim, ligou pra ele, assim, ó. Opa, Luciano? Tudo bom, Luciano? É o seguinte, preciso de você para próximo presidente da República. Tem coragem? E ele olhou pro Fernando Henrique e falou assim, Fernandão, gosto muito do senhor,
Entendeu? Sei que o senhor é a favor aí do mato. Mas nem fudendo, eu quero pegar essa pica pra mim, mano. Entendeu? Não quero. Quero pegar o quê, Alessandro? Quero pegar essa pica pra mim, mano. Não quero. Aí o que aconteceu? Fernando Henrique provavelmente falou assim, então, irmão, conversando com os parça, dele. Pô, mano, um bom nome seria Luciano Huck, hein, mano? O que vocês acham? Tá ligado? Aí um olhou, outro olhou e falou assim, mano, seria firmeza mesmo, mas é o seguinte... Vamos lá falar com ele de novo. Aí chegou no Luciano. O Luciano Huck falou assim, mano, não quero, velho. Para de encher o saco, já sou milionário. Pra que eu quero esse BO pra minha vida? Foi o que a Angélica falou, ele não precisa de prestígio. Ainda mais agora, com o povo muito doido. Se ele não queria com o povo de boa, que era a época do Lula, a época da Dilma, imagina agora com o povo muito doido. Aí o pessoal chegou nele e falou assim, ô Luciano, o negócio é o seguinte, filho. Nós usamos do por favor, fomos educados... Entendeu? E você disse que não. Agora a bronca é a seguinte, filho. Senta nessa merda dessa cadeira aí. Aí ele falou assim, como assim? Eu tô bem em pé. Senta nessa porra. Senta. Aí ele sentou. Aí ele viu que o pessoal falou grosso, ele sentou. Falou o seguinte, é esse. Você não vai dizer que não quer e também não vai dizer que quer. Você tá entendendo, Luciano Huck? Não tô entendendo. Exatamente. Assim? Porra, não entendi. Ele falou assim, ó, quando alguém perguntar se você quer ser presidente, você vai dar uma resposta bem vaga. Ah, não sei, estou vendo, tal. Quando alguém perguntar se você não quer, você também vai dar a mesma resposta vaga. Você não vai dizer nem que sim, nem que não. A gente só quer você lá. A gente só quer, assim, porque a gente tá sem opções, Luciano. Esse aqui é um Brasil dividido entre Lula e Bolsonaro. Até 2022 a gente vê o que faz, né? Não tem nem a opção. O Brasil tá tão sem opção que se o Bolsonaro dissesse não quero, não teria uma opção pro lado dele. Se o Lula dissesse não quero... A gente tem alguns nomes que o cara, meu, você já reparou? Tipo o Boulos, ele é prefeito, governador e presidente. Ele vai da régua, do final da régua até lá em cima. Isso. Então, tipo assim, inteira, né? A gente não tem outras opções. Então, se o Lula dissesse assim, quer saber, eu não quero, para de me encher o saco. Duvido. Não, eu tô dizendo assim, você não tem uma opção do lado do Lula. Não teria uma esquerda. Porque se tivesse, o Lula não seria. E Dilma? A Dilma. Nem a Dilma acredita na Dilma, tá ligado? Mas, tipo assim, se o próprio Bolsonaro, se o Bolsonaro dissesse assim, quer saber, já deu. Não quero pra próxima. Não tem um nome pra pôr no lugar do Bolsonaro. Tá ligado? Tipo assim, nem o Mourão, com todo o respeito que eu tenho pelo Mourão, ele não seria um bom nome pra ficar no lugar do Bolsonaro. Então o pessoal tá no Luciano Huck, assim, mas eu não quero, cara. E os caras, não, irmão, fica na moral, de vez em quando, dá uma entrevistinha, joga um papinho, joga um tweet, joga uma... Fala quando a Angélica for numa entrevista, isso, jogar ali uma... Não é pra dizer solta. Que quer, porque a partir do momento que você disser que quer, o pessoal do Bolsonaro e do Lula vão comer teu bumbum. Entendeu? Mas enquanto isso, não dá, não explana. Só fica, não sei, tô vendo. Estou estudando as possibilidades. Não sei, talvez minha esposa queira se vestir. Mas no final das contas, vamos ser sinceros. Tem o dedo da Angélica nisso aí. Tem o dedo da Angélica? Tem o dedo da Angélica. Você acha que ela quer ir de táxi de novo? Às vezes o Luciano Huck já tava fechado com os caras e não falar mais nada, nem tocar mais no assunto. Aí a Angélica falou assim, cara, eu quero ser olhada como essa Michelle Bolsonaro é olhada. E ela não é. As pessoas não olham pra Angélica como olham pra Michelle Bolsonaro. Mas eles estão se unindo, Angélica, Xuxa e Eliana. Ah, não fala da Xuxa, por favor. Ela tá no seu chapéu. A Xuxa agora está no meu chapéu. Eu quero dizer isso aqui, eu quero deixar isso claro aqui, Brasil. Xuxa agora é minha parça. Então vamos fazer o seguinte, nesse canal só se fala bem de Xuxa. Entendeu? De Xuxa. De Xuxa. De Xuxa, não é de Xuxa. Só se fala bem de Xuxa. Xuxa, outro dia fiz um vídeo aí sobre o livro dela. E o pior é que eu ainda zoei ela no vídeo, mas tudo bem. Mas ela curte uma zoeirinha. Foi lá, comentou meu vídeo, trocamos uma ideia e ela, eu falei, Xuxa, pode ficar sossegada. Daqui do lado direito você tá no meu pano, ninguém vai mexer contigo não. Porque ela também precisa de um amigo negro também. Entendeu? Ela precisa de um amigo negro. Justo. Ela precisa é de alguém. É sempre bom, é sempre bom. É sempre bom ter um amigo na periferia. Pra comentar certos assuntos. É, certos assuntos ela precisa ter um amigo na periferia. Aí eu falei, aqui você tem um amigo. You got a friend in me. Entendeu? Mandei logo um Toy Story nela, tá ligado? Falei, ó, aqui na periferia eu te garanto. Então não fala da Xuxa. O encontro foi só entre Eliana e Angélica.
Entendeu? Que a foto dela tava lá. A foto dela tava lá junto. Na moral, essa candidatura do Luciano Huck só me faz dar risada, mano. Sem maldade. Sei, meu. Eu já não sei como vai ser o quadro político para 2022. Bolsonaro, Lula, Dilma. Ó, não pode, né? Acho que você tem que ser um cara pro partido, né? O Marcos Aigreg acabou de lembrar uma coisa que eu não tinha pensado. O quê? Esse negócio que eu acho que a Angélica é que tá enchendo o saco do Luciano Huck porque ela quer ser a nova Michelle Bolsonaro, sabe de quem é a culpa? Isso é coisa do Carlos Bolsonaro. Ele tá convencendo. De alguma forma. Ele faz parte do grupo político que tá se articulando. Ele tá no grupo, ele tá em todos os grupos. Lógico que ele não tá como o Carlos Bolsonaro. Ele deve, no grupo da Angélica, ele deve estar como o quê? Sei lá. Taxista. É, taxista deve ser o nome dele, fantasia no grupo da Angélica. Aí ele falou assim, Angélica, sabia que você ficaria ótima de camiseta e entregando marmita? Sabia que as pessoas te olhariam diferente se você fosse uma conservadora? Pensa nisso, gata. O Carlos Bolsonaro, é a cara dele fazer isso. Ele tem fez. Tipo várias personalidades, ele né? Tem várias ele personalidades. Fala de várias... Isso é coisa do Carlos Bolsonaro. E tá mexendo as engrenagens da política. Tá pega certo? Pega o Nariga e bota ele pra ser presidente. Implanta isso na cabeça. Angélica. Os caras estão plantando isso na nossa cabeça faz um tempo. Você seria uma tremenda primeira-dama. Isso é coisa do Carlos Bolsonaro. Tanto isso é verdade que... Paquito! Ele era Paquito. Os caras falaram que o nome do Carlos Bolsonaro no grupo da Angélica é Paquito. Paquito. Quem falou aqui, mano? Meu anjo. Fabrício. Fabrício é foda, é quem tá assim até umas horas, mano. Tanto isso é verdade, que no primeiro momento, quando Deus, as pessoas diziam que ele ia se candidatar, nossa, era super estranho. Hoje em dia ninguém acha estranho, você já reparou? É, hoje em dia ninguém acha estranho. Todo mundo fala assim, nossa, mas nada a ver, mas assim, a semente já foi plantada. A semente foi plantada. Como é que é o nome daquela? Red Pill, Alessandro? Red Pill é pro cara que se liberta. Não, gente, nós já ali tomamos é a Blue Red Pill mesmo. Nós tomamos, o pessoal que tá... Nós tomamos a Red Pill, o pessoal que tá embarcando nessa tá na Blue Pill ainda. Os caras já estão plantando, alguma coisa eles estão querendo. Podem não querer que ele corra como presidente, mas de repente ele apoiar alguém, entendeu, Alessandro? Nada de graça na política, nenhuma semente é plantada pra não dar frutos. Exatamente, mano. Alessandro. Fechou, pessoal? É isso aí, neguinha. Não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. É nóis.